Oi, gente, e aí, tudo beleza? É, mais um gameplay pro canal IW Games, ou melhor, mais um capítulo aí da nossa série Euro Truck Simulator Oiapoque Chui, simulação extrema aí. Estamos no mapa EAA, né, lembrando, né, vocês aí que tá chegando agora, que ainda não sabe dessa série, que tá abrindo esse vídeo aí. Né, nós temos aí, nós estamos no quinto capítulo aí de uma série de aproximadamente 15 capítulos. Vou tentar manter 15, né, gente? Então a gente já está aqui parado, em bom Jesus, né? Quero ver se a gente continua aqui essa viagem, nós até pelo menos aqui Barreiras. E dali Barreiras a gente finaliza em Palmeiras, que é o nosso primeiro destino final aí. Primeiro, né? Gente, eu peço desculpa pela voz. Eu tô com a garganta minha inflamada, né? Então vamos recapitular aí. Outros capítulos, gente. Primeiro capítulo aí, nós começamos em Oiapoque. Vamos até Belém, né? De Belém, nós fomos até Dom Eliseu. E Dom Eliseu, nós paramos aqui no ponto, uma parada aqui no posto de gasolina aqui, em Floriano. E de Floriano, nós paramos aqui em Bom Jesus, na rodoviária. De Bom Jesus. Então nós vamos dar início aí ao nosso quinto capítulo da nossa série aí, né? Lembrando que nós pegamos uma viagem lá do extremo norte até Palmeiras aqui no, na Bahia. E, gente, o nosso destino final, o destino dessa série é chegar em Chuí, tá? Então nós vamos atravessar o Brasil e chegar em Chuí. Então nós vamos pegando viagem durante esse trecho aí. Então sempre contando para o sul. Então vamos lá, né, gente? Vamos deixar de conversa fiada e vamos lá para a nossa viagem. Deixa eu só colocar a voz dos passageiros que eu esqueci aqui de novo, né, gente? Lembrando que esse aplicativo aqui é um áudio. Lá no blog do canal já tem isso para você baixar, colocar na pasta Music. Lá nos documentos do Euro Truck 2, pasta Music, tá? Você pode estar colocando na pasta Music e dar a sensação de realismo. É como se as pessoas estivessem conversando dentro do ônibus. Eu estou aqui dentro do ônibus, lá fora tá chovendo para dar, né, rapaziada? Vem demais aqui lá fora. Dá pra vocês ouvir o barulho aí da chuva no, ao fundo aí, né? Ó. Ó, a galera já tá todinha dentro do ônibus já. Vai adentrar aqui. Ok, vamos lá. Então, galera, nós estamos aqui em Bom Jesus e vamos dar sequência à nossa viagem aí, tá? Aproveita o embalo aí, é você que não é inscrito no canal ainda, vambora, gente, vamos naquela partida. Olha. A você que ainda não é inscrito no nosso canal, eu convido a você a estar se inscrevendo aí no nosso Vire canal. À esquerda. Vire à esquerda, né? Pera aí, moço, eu vou saindo aqui, pera aí. Nossa, ela precisa bater em mim, né, gente? Vire à direita. Gente, vamos lá, voltando aí. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, convido a você. Ô, Laura. Essas ruas são estritas demais. Você quer um meio aqui, não, ué? Desculpe a vergonha, viu, galera? Vamos lá. Se você ainda não é inscrito no canal... Prepare-se para virar à esquerda. Eita. Eu convido você a se inscrever Vire no nosso canal. Esquerda. Beleza? Se inscrever e de deixar aquela... clicar no sininho para receber as notificações, beleza? Gente, se você está no celular, não esqueça de marcar todos, ok? Não esqueça de marcar todos, que senão... abri demais a curva, né? Quase que eu esbarro na grade ali. Não esqueça de marcar todas as notificações aí para você receber aí. E, gente, não esqueça também de deixar aquele like para ajudar o canal aí, beleza? Vamos lá, vamos seguir a viagem. Gente, lembrando a vocês aí que eu também já... tô até deixando um cardzinho aí em cima. Teve uma atualização do Euro Truck Simulator e chegou um novo Renault.
estou até julgando com ele aí. Então tá deixando pra vocês o card pra vocês assistirem a gameplay aí. Eu coloquei. Opa, apaguei as luzes. Deixei a gameplay pra vocês assistirem aí desse novo Renault. Ficou muito bacana, viu, gente? E eu estou fazendo a viagem aí na zona rural aí, né, na Itália. Agora deu branco o nome da cidade, mas ficou muito legal, muito legal. Esse caminhão ficou perfeito. Lembrando que ele vem na atualização nova do Euro Truck Simulator, esse caminhão, tá? Gente, lembrando que hoje é sábado, estou gravando aqui o quinto capítulo, né? Já postei o quarto capítulo hoje de manhã. Tô gravando agora o seu quinto capítulo. E a programação do canal já foi lançada, gente. Também vou estar deixando o finalzinho do vídeo para vocês aí assistirem aí. E falando também do Google Opinion Awards, que é um aplicativo de pesquisa da Google, que você responde algumas perguntas e recebe um trocadinho aí. Para você estar usando aí dentro do Google, tá, gente? Do Google Play. Por exemplo, você pode alugar um filme, você pode comprar o filme, né? Ajudar aplicativos, ser membro aí do YouTube, gente, que ele aceita, tá? Eu aceito ser membro no YouTube. Então você pode estar usando aí. Isso ajuda demais. Então tá aí também no finalzinho do vídeo, eu vou estar deixando pra você esse vídeo aí. Ok? O carro da minha frente sumiu no mapa, né? Vai lá na frente. Então eu vou ficar quietinho agora, eu vou deixar vocês curtirem a viagem aí, beleza? Então daqui a pouquinho eu volto pra gente conversar aí. Foi feio o acidente ali, vocês viram?
hora fazendo burrice, né, velho? Chover demais, viu?
Vamos encontrar uma nova rota. Estamos no estado da Bahia, galera. Chegamos à Bahia já.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Isso aí, galera. Tô chegando aqui em Barreiras. Tá parando por aqui. É pra não ficar muito grande o nosso vídeo aí. E vou parar aqui na rodoviária de Barreiras. Pra gente dar aquela descansada. Recalculando a rota. E no próximo capítulo a gente vai continuar aí a nossa viagem. Galera, chegamos aí em Barreiras e nós vamos continuar daqui pra frente. Tá faltando só esse trechinho aqui até Palmeiras pra gente terminar nossa primeira viagem, né? Nossa sequência aí até Chuí. Então daqui pra frente de Palmeiras eu devo estar pegando outra viagem mais sentido ao sul, tá, gente? Pode ser que seja longa, pode ser que seja curta. Então a ideia nossa é chegar aqui no extremo sul, em Chuí, do nosso país. Beleza? Pô, mas é chão, viu, gente? É chão demais. Onde é que eu tô? Tô lá no Nordeste ainda, hein? Na Bahia. Nordeste ainda. É atravessar isso tudo aqui, hein, galera? Ó. Olha o tanto que eu já rodei no mapa, né? Pouquinha coisa, que eu perdi meu perfil. Mas já deu pra rodar bem aí. Então, galera. Então nosso próximo capítulo, nós vamos sair de Barreiras e finalizar essa primeira viagem aí, tá ok? Em Palmeiras a gente vai estar pegando aí uma nova viagem aí com
sentido ao sul, sempre descendo aí, sentido ao sul, beleza? Gente, mais uma vez aí, se você não é inscrito no canal, convido a você se inscrever aí, né? Clicar no sininho para receber as notificações aí, deixa aquele like aí, né? Para ajudar o canal, beleza? Gente, comentários aí, sugestões, opiniões sobre as gameplays aqui do canal, pode deixar nos comentários aí que eu vou estar lendo com o maior carinho aí, ok? Gente, vou ficando por aqui, um abraço, um beijo, até a nossa próxima viagem, até o nosso próximo capítulo aí, se Deus quiser aí, eu fui, valeu!